TV Menorá apresenta Janela do Céu. Janela do Céu. Uma ótima noite a todos que estão aqui ligadinhos em mais um Janela do Céu. Hoje a minha convidada de Novo Hamburgo é a Soedi Azeredo e ela vai contar para nós a história dela, né? Aqueles primeiros passos que a gente tem com Cristo, né? A nossa experiência de conversão, de começar a conhecer essa pessoa maravilhosa que é Cristo, né? Tudo bem, Soedi? Tudo, Ana, tudo certo. Glórias a Deus por esse momento que nós estamos aqui podendo falar da palavra, né? Falar do Senhor. Então, hoje tu é minha convidada aqui para apresentar, né? Te apresentar, contar o que estava acontecendo na tua vida no momento que chegou um convite ou tu foi atrás de Cristo. Eu acho que é uma história de amor, assim. Conhecer Cristo, né? Eu não posso dizer que eu vim para a igreja e para Cristo por um problema, assim, né? Eu creio que durante toda a minha vida, assim, Cristo estava comigo, a gente, na caminhada da vida, né, quando a gente está lá no mundo e tal, ele estava presente, mas não da forma que está agora, né? E quando nós éramos da Igreja Católica, minha família, né? E nós tínhamos o hábito em casa, meus pais não frequentavam muito a igreja, mas nós tínhamos o hábito em casa sempre de pedir bênção para o pai e para a mãe antes de dormir, né? Então a gente tinha assim valores e princípios cristãos, mas não era assim uma frequência na igreja, sabe? E durante a minha estada no mundo, digamos assim, né? Eu acho que eu fico refletindo agora, depois que eu entrei na igreja, eu estou só dois anos na igreja do nosso Senhor Jesus Cristo, fui batizada uns 2 anos atrás, e aí eu fico fazendo essa reflexão, assim, sabe, essa linha de tempo, né? Tem ali um versículo que diz, né? Tudo tem o seu tempo determinado, né? E depois que a gente entra na igreja e a gente começa a abrir um pouquinho a visão para essas coisas, a gente pode olhar para trás e ter esse entendimento, né? O quanto nós estávamos no mundo buscando o Senhor, né? Em todos os momentos, eu olho para minha vida e digo assim, o quanto eu suspirei pelo Senhor na minha vida, né? Mas quando a gente está no mundo, a gente acha normal, né? Dá a impressão, assim, que a espiritualidade, ela é uma conexão da nossa vida do mundo. Vamos dizer assim, 5% da nossa vida, da alma, do ego, né? De tudo, é a espiritualidade, ela está muito longe. E quando eu entrei na igreja, agora nesse pouco tempo, assim, foi muito sutil, assim, a minha entrada, sabe? Eu falo que foi assim de um amor de Deus, assim um cuidado, uma amorosidade. Nesse Os período irmãos que de enfim, estar em casa e receber ali aqueles princípios, receber um ensinamento, dá para se dizer quase cristão, né? Envolvia Cristo, Bíblia, esses princípios que a gente sim. tem hoje também. Até esse momento que tu chegou na igreja do Senhor Jesus Cristo, tu teve alguma busca por Deus? Tu sentiu essa necessidade de buscar? Ou tu só sentia assim aquela presença, como tu mesma disse agora, né? Senti que tava me guardando, que foi tudo no momento dele. Mas antes de chegar na igreja do Senhor Jesus Cristo, como é que era a tua relação com Deus? Eu sempre tive uma fé assim muito grande, sabe? Eu sempre orei muito, eu tinha a presença do Senhor na minha vida, assim, tudo eu entregava para Ele, o meu trabalho, as minhas coisas, mas não era na profundidade que é hoje. Mas eu sempre sentia a presença dele, sempre recorria a Ele quando precisava, sabe? Assim, por exemplo, quando tinha uma situação de doença na família, alguma coisa, eu Sabia que tinha clamava alguém muito antes. mais, a ele, né? Então eu lia a Bíblia, mas aquilo assim que eu acho que todo mundo lê os Salmos, né? Mas eu não tinha conhecimento da Bíblia nenhum assim. Mas a presença do Senhor sim na minha vida, né? No meu trabalho, o projeto que eu fiz de vida de trabalho, eu creio que ele foi dele, sabe? Hoje eu tenho essa certeza que eu não fiz nada e que o meu projeto foi ele que fez. Então hoje eu tenho essa consciência que Então não essa era eu presença. lá já, né, fazendo isso, pelas coisas da maneira que aconteceram, a minha trajetória no meu trabalho, e eu vejo hoje que eram coisas que ele queria fazer, era o Senhor que queria aquela obra.
Mas naquele então eu clamava a ele, chamava a ele sempre que eu precisava, né? Mas não tinha essa percepção, essa profundidade que eu tenho hoje, porque conheço um pouquinho da palavra hoje, né? Consegui, através da igreja, ter esse entendimento, né? Pelo fato dessa mesa maravilhosa e fantástica que tem nessa igreja, né? Porque eu ia passar despercebido de tudo que eu sei hoje se eu não tivesse tido contato com a igreja agora, com os materiais que nós temos, né? Então, eu tenho certeza, olhando para trás, assim, que Cristo estava sempre comigo. Então, várias situações, assim, que eu clamei e ele me socorreu, sabe? Estava Que presente ele na tua veio vida. presente, com certeza. Isso eu sempre senti. Mas como eu comentei antes, assim, a impressão, olhando para trás, assim, que era uma conexão da vida, que a vida do mundo era maior e que tinha uma conexão. E hoje é diferente. O mundo está afastado e o Senhor, a espiritualidade, É o o Espírito principal. Santo que está dentro de mim é o principal. Hoje não é mais 5%, né? Eu quero dizer, quero chegar e poder dizer que é 95%, né? A gente não tem essa noção. Mas agora inverteu, eu olho daqui o mundo lá fora. E antes eu estava no mundo olhando essa pontinha de luz, talvez, E né? como é que Se a gente aconteceu pode falar assim. essa transformação dentro de ti, de realmente considerar como algo importante o lado espiritual também? Eu sempre estudei autoconhecimento, né? Sempre eu estive assim nessa busca do autoconhecimento. Há muito tempo eu estudo isso, e então eu sempre gostei de estudar assim. E quando a igreja se aproximou de mim, né, que os irmãos se aproximaram, foi uma coisa assim que eu olho para trás assim, por isso que esse versículo de que tudo tem seu tempo, tem um tempo determinado, determinado por quê? Porque já está pronto. É naquele momento, sabe, que o Senhor sabia o dia que eu ia me batizar, o dia que alguém ia no meu trabalho, né, iria no meu trabalho falar comigo e como que seria essa fala. E depois, quais as sequências que eu. E é muito claro isso para mim, assim, quem mais entrou nessa caminhada para ofertar algo? E é tão bonito isso, sabe? É tão lindo de ver esse propósito do Senhor. Propósito também é aquilo que já está pronto. Tudo está pronto. Tudo ele já sabia. Tá escrito em Salmos, né, Está que escrito. antes da gente nascer, todos os dias estavam já escritos e determinados pelo Senhor, né? A gente só tem que se dispor a estar na presença dele para a gente ser guiado, né, nesses caminhos. E quando tu entrou na igreja, assim, tu sentiu, porque pelo que eu entendi, foi a primeira experiência em uma igreja, né? E como é que tu sentiu toda essa palavra, essa. Dá para se dizer que é uma vida, um estilo de vida diferente que tu se depara quando entra e conversa com pessoas que também têm essa visão, né? Como é que foi para ti essa mudança de ambiente? Quando eu entrei, e assim tudo também é. Olhando o grupo familiar que eu fui, era um grupo que eu precisava estar naquele grupo. O meu perfil era daquele grupo. Depois eu fui em outros grupos e aquele grupo é o grupo que eu necessitava. É o grupo que me trouxe o que eu precisava, sabe? Então, tudo isso, assim, é organizar também, né? Eu acho que de acordo com o perfil, com o nosso temperamento, enfim, né? O senhor sabe por que que a gente vai nesses lugares. Mas eu não sabia nada, não sabia nem abrir a Bíblia, não sabia achar os versículos, nada, sabe? E assim o grupo me ajudou muito, sabe? Foi uma transformação assim muito sutil. A gente não tem noção, a gente não consegue medir isso, né? O quanto eu que agora eu sei. Mas o que foi assim um divisor mesmo que eu na minha vida foi que o batismo, né? Eles no grupo falavam sobre o batismo, mas ninguém forçava nada, ninguém dizia nada. E eu até perguntei, um dia eu pensei assim, mas ninguém me chamou para me batizar e eu ouvi que tinha batismo nessa semana. Será que eles não vão me convidar? E aí chegou um dia que eu acordei de manhã falando assim. Me acordei com a minha voz dizendo assim, não sou eu mais que vivo, mas Cristo vive em mim. Aí eu disse, acordei, né, com essa fala e eu mandei uma mensagem para a irmã do grupo e disse, eu quero me batizar. E aí foi no dia, assim, né? Daí quando eu fui me batizar, foi uma coisa, assim, extraordinária, sabe?
Eu saí de lá assim, cheia disso. Eu estava assim que eu andava, parecia que eu estava carregando, sabe? Ai, eu saí de lá, fui no salão arrumar meu cabelo, que eu ia mesmo, né? Eu parecia que eu queria contar para as pessoas que algo tinha acontecido comigo. Eu parecia que eu tinha que dizer, ó, gente, olha aqui, tem algo aqui, sabe? É uma coisa assim, muito incrível mesmo. Daí eu cheguei em casa e eu fui ler a Bíblia em Gênesis, ali quando fala. E o espírito pairava sobre as águas. Nossa, é que eu chorei muito, muito, muito. Aqui, assim, ó, era uma coisa. Tudo que eu suspirei no mundo buscando o Senhor, eu me conectei nesse momento com Ele, sabe? Essa é uma experiência, assim, extraordinária. E foi. Daí, a partir dali, assim, eu me emocionava muito com a Bíblia, sabe? Sim. Era E aí como comecei a ter mais reencontrar. entendimento. Era como O reencontrar reencontro. aquela coisa Aquilo que que eu sente buscava. falta. Se conectou, né? Aquilo que estava distante, aquela luz que eu sabia que existia, que talvez eu dentro de mim eu achava que um dia eu ia me encontrar. E esse encontro aconteceu e foi assim muito incrível, sabe? E aí, depois que Muito bateu, bonito então, tu e sentia necessidade de estar em contato com o Senhor, de buscar, de compreender isso, esse passo que tu tinha muito. tomado na tua vida. Muito, muito, muito. E depois, quando eu comecei com as escolas do reino, né? Nossa, aí eu pensei, como que eu não sei disso ainda? Como que eu não sabia isso aqui ainda? Sabe? E tudo foi trabalhando, claro. Todos os materiais que eu fui trabalhando vieram as coisas à tona, né? Tinha a escola do reino que eu começava a assistir e eu sentia muita raiva. Para com isso, né? Não quero mais ouvir. Ou eu ria, ou eu chorava, ou eu ficava irada, e aí foi, sabe? E eu fui trabalhando, trabalhando e ouvindo todas, né? E assim, cada vez mais eu quis aprofundar, eu quis conhecer, eu quero, eu continuo, eu preciso saber. Cada vez que eu leio a Bíblia, eu tenho mais entendimento, sabe? E os materiais também, né? Qual foi a mudança assim que tu viu na tua vida que foi um divisor de águas para ti, de ver que realmente era uma nova pessoa? Olha, sair do mundo, olhar para o mundo e ver que aquilo não me pertence mais, sabe? Nada do que está lá. E eu tenho assim uma parábola que eu sempre pensava nessa parábola, mesmo antes de entrar na igreja, a parábola do filho pródigo. Para mim, ela ministra muito, sabe? É aquela coisa assim de você saiu de um lugar que tem dois lugares, né? Bem nítidos, bem. E você saiu daquele ali, agora você está no outro. Onde tem tudo, onde tudo é possível. E que a gente, quando estava lá, não conhecia esse mundo, né? É bem esse paralelo, assim. E hoje, a gente está aqui, onde tem tudo, onde tem todas as possibilidades, onde o Senhor traz experiências, a gente pede experiências e ele traz experiências para a gente. É diferente, não. Não dá assim para explicar, né? Mas a gente não. A gente está com Cristo, tá num lugar seguro, a gente está protegido, a gente tem abundância, a gente tem a provisão, né, de Cristo. Essa E a gente realidade. não tem como explicar muito para as pessoas que são leigos, assim, a gente não tem como falar, é só vivenciar. É uma realidade que só vem com a experiência, né? Como tu mesmo falou, de poder se batizar e pensar, né? Meu Deus, olha o que tá acontecendo comigo, né? Eu quero que os outros saibam também que isso é possível, né? Que o Senhor faz essa troca, né, de ambiente, de vida, de pensamento, de tudo, né? E principalmente essa sensação que eu acredito que muita gente busca. Estando no mundo, estando na igreja, essa conexão com Cristo, né? De entender o motivo por que que eu vim para a Terra, o que que eu estou fazendo aqui, qual que é o meu propósito, né? Todo mundo quer saber isso, né? E eu vejo que no Sim. mundo, pela falta desse conhecimento que a gente recebe aqui na igreja, muitas pessoas colocam como o propósito de sua vida um emprego, o propósito da sua vida uma família, enfim, né? Quando na verdade o Senhor tem algo muito maior, né? Não que essas coisas não sejam importantes, mas não é o propósito que o Senhor tem para nós, né? O propósito, eu creio, né, que é essa conexão com Cristo, é viver para o Senhor, né? Viver de maneira a escutar Ele e também poder falar livremente com Ele, né? E é uma experiência
Como tu disse, não dá para descrever, né? Não dá para mim falar, e quando eu comecei a conversar com o senhor foi assim, eu ouvi daquele jeito, porque todo mundo também tem uma maneira diferente de conversar com o senhor, né? E na tua vida, quando tu começou esse processo, como tu mesma falou, né? Às vezes olhava uma escola do reino e chorava, às vezes dava raiva, né? É um processo de transformação, né? Porque vai mostrando muita coisa que está dentro de nós que a gente não tem nem ideia, né? Que a gente nem sabe que tá ali dentro. Como é que foi esse processo para ti, de começar a ver tudo que estava dentro de ti, tudo que precisava ser mudado, junto com esse amparo da palavra? Como é que tu foi processando essa verdade que tu estava ouvindo para realmente ter uma mudança? Essa guerra espiritual, né? Nós sabemos que tem a guerra externa e a interna, né? A pior é essa interna que nós estamos vivendo, acho que agora na igreja também, essa opressão, né? Mas essa guerra interna do ego, da alma, né? Essa, a gente sabe que é o Espírito Santo que vai viver isso, né? E quando a gente vai para a palavra, é muita opressão, porque essa a gente sente isso, né? Quando entra a palavra, a ira sai, a mágoa sai, o sentimento de inferioridade sai, dependendo do livro que você lê, tem N coisas saem para ser trabalhada, né? Se mostram diante de nós no mundo para que a gente enxergue o que está dentro de nós, né? Então, se levantam muitas coisas, assim. E é um processo que eu já tinha, assim, um pouquinho de experiência, porque eu sempre trabalhei muito, estudei muito a questão do autoconhecimento, né? Que é diferente da Bíblia, eu sei. Mas isso me ajudou bastante, porque eu sei que tudo que eu sinto é meu, né? Se eu olho para uma pessoa ou a pessoa faz alguma coisa para mim, ou aquilo que desperta dentro de mim é meu, eu tenho que olhar para isso, né? Isso está dentro de mim, isso é real dentro de mim. Então, quando eu trabalho com essa questão assim, se torna mais fácil de saber que nada é do outro, que o outro não é responsável pelo que eu sinto. O outro não é responsável pela minha raiva. Se ela está dentro de mim, ela é minha, eu tenho que olhar para isso, né? E agora que a gente tem esse recurso de ir para a palavra, de entregar, né? Muitas vezes a gente tem que se jogar aos pés do Senhor e pedir que ele tire isso, né? Para perdoar as pessoas também, né? E várias coisas assim. Mas é um processo que quanto mais você se alimenta, mais você vai ficando fortalecido nesse sentido, né? É um processo de crescimento espiritual, né? A decisão de estar com Cristo e a decisão do batismo é como um primeiro passo, né? Tu tá decidindo só estar com o Senhor, mas tem todo o processo que vem depois disso, né? Mas é um processo todo guiado por Ele, né? Todo da maneira que a gente suporta, da maneira que a nossa alma vai aguentando, né? Conhecer essa verdade, porque tem coisas que a gente leva mais tempo, né? Para conseguir aceitar, para conseguir ver que aquilo ali realmente está dentro de mim, que aquilo ali é uma situação que eu vou ter que resolver com Deus realmente, né? Que não posso culpar os outros, né? Ou nem querer fugir daquilo, né? Que realmente em algum momento o Senhor vai me chamar para junto dele, né? Tem um louvor, e eu acredito até uma palavra, né? Que fala que o altar é pequeno, né? Só cabe nós dois. É o encontro nosso com Deus, né? É eu e ele que vamos resolver toda a situação, né? Todos os problemas. E com certeza o corpo de Cristo é maravilhoso para nos dar um auxílio, né? Para nos dar um norte, como tu mesma falou, né? Participar de um grupo familiar dá muito crescimento para nós, né? É uma maneira da gente iniciar e depois se aprofundar no Senhor, né? Para conseguir compreender todo esse. Essa visão, né? Todo esse processo que tem que acontecer dentro de nós. E, infelizmente, a gente já tá chegando no final, então eu queria deixar aqui uma oportunidade para te deixar umas palavras finais para quem talvez esteja nesse processo que tu estava antes de entrar com o Senhor, né? Antes de tomar esse passo, talvez de não entender exatamente, né, o que o Senhor estava fazendo, não entender um propósito ou estar buscando algo, né? Que tu deixe uma palavra, um direcionamento aí, né? Uma dica para quem tá escutando. Olha, eu acho que a gente não pode mais sair da palavra, né? Estamos falando para irmãos, né? Que já estão, né? Com o Senhor batizados. A gente precisa estar na palavra 100%, assim, não é alimento mesmo. Alimento, eu preciso me alimentar várias vezes no dia. Nós não podemos desistir disso e não ter essa consciência. E a gente precisa ir para a obra também. A gente precisa praticar o que a gente faz e na obra é o melhor lugar para a gente ter experiências com o Senhor. Então, nós precisamos.
E levar a palavra, né? Tem tantas almas aí que precisam ser resgatadas que o Senhor quer, né? Graças a Deus que o Senhor colocou pessoas no meu caminho, colocou a igreja, colocou irmãos que foram com muita paciência, muito amor, né? Me trazer para cá. Então, eu acho que a gente precisa fazer isso, né? O Senhor está esperando esse ide aí de todos nós. Com certeza, né? As pessoas já estão esperando, né? Estão prontas lá, só esperando alguém para trazer toda essa realidade que a gente já tem, né? Suedi, muito Sim. obrigada pelo teu compartilhar, pelo teu testemunho, ter contado um pouquinho da tua experiência com Cristo. Eu que agradeço, que Deus nos abençoe. Muito obrigada a todos também que estiveram aqui com a gente, né? Conhecer a Suedi aqui comigo. E fica a dica, né? Os materiais da editora Vento Sul e também a Escola do Reino, que é muito importante para o nosso crescimento, né? E depois de conhecer, é só a gente trabalhar que o Senhor vai fazer essa transformação na nossa vida. Muito obrigada a todos pela companhia. TV Menorá apresentou Janela do Céu. Janela do Céu.